Olá pessoal, sou a doutora Bianca e hoje vim falar para vocês sobre o bruxismo. O bruxismo é uma desordem funcional caracterizada por ranger ou apertar muito forte os dentes durante o sono e em alguns casos durante o dia também. Ele é causado por estresse, nervosismo, alinhamentos anormais dos dentes superiores e inferiores e, em alguns casos, efeitos colaterais de alguns medicamentos. Os sintomas são ranger muito forte os dentes ou apertar muito forte, que às vezes o paciente até acorda durante o sono por esse motivo. E pelo fato de ficar rangendo, os dentes começam a ficar pequenos, achatados, fracos, o que podem vir a fraturar e trincar. Além disso, esses pacientes apresentam muita sensibilidade. Conforme o tempo, os pacientes começam a sentir dor também. Dor na mandíbula, dor nessa região chamada de articulação temporomandibular, dor no ouvido, dor na cabeça. Então, se você tem algum desses sintomas, não deixe para a última hora e agende já a sua avaliação, que nós vamos te passar os melhores tratamentos para o seu caso. Espero que eu tenha ajudado vocês e até o próximo vídeo.